Olá, amigos e clientes. Para mim é uma satisfação enorme estar aqui com a Cristiane Bronzato. Tudo bem, Cristiane? Tudo jovem. Ela que é a diretora franqueada aqui na cidade de Bálsamo. E ela vai deixar um recado aqui da nossa grande inauguração para vocês e passar o endereço da empresa. Gostaria de convidar todos de Bálsamo para conhecer a nossa construtora, modalidade terreno e construção. Para quem quer tirar seu sonho do papel, deseja ter a sua casa própria e adquirir o seu terreno, também temos a construção. Venha tomar um café conosco, conhecer nossa unidade. Rua Conchita 219, Centro, Bálsamo. Espero vocês. É isso aí, meus amigos. Não fique de fora dessa, abandone de vez o aluguel. Venha falar com a Cristiane e com seus consultores. Eles estão altamente capacitados para atender vocês e fazer os seus sonhos se tornar uma grande realidade. Mais alguma coisa, Cris? Não, isso aí. Balsamense terá um novo projeto e a realização do sonho da casa própria. Um projeto moderno e diferente, é isso mesmo, né, Cris? Sim, com certeza. Então é isso. União, 13 anos no mercado. Vamos inovar a cidade, fazer grandes projetos diferentes. Então venha conferir o nosso trabalho. Não só você de Bálsamo, mas você de Tanabi também, Mirassol. Regiões próximas. Toda a região próxima aqui da cidade. Os números estão abaixo para você estar entrando em contato. Não perca essa chance. Abandone de vez o aluguel. Construtora União. Você sonha, nós realizamos.